Galerinha, beleza? Lord Brian de novo aqui com o nosso zoológico, nosso querido zoológico, zoológico do Lorde, zoológico de todos nós. Vamos pegar aqui um carrinho, vamos passear pelo zoológico de carrinho. Vamos lá. Uma coisa que eu faço muito pouco, vou tentar fazer diferente dessa vez. Bora, bora, bora. O que eu acho estranho é que, olhando de cima, tem muita jaula, mas quando eu passei pelo zoológico, eu só vejo muro, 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 muro. E cadê os bichos? Que estranho olhando de baixo, é só muro, parece um monte de área perdida. Aí aqui é administração, ali já é uma jaula. Embora, sai da frente, sai da frente, bora, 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 bibi. Olha aqui, leões. Leões, aqui é a estátua do leão de ouro, leão dourado. E mais muro, muro, é um zoológico de muros. Eu não gosto do meu zoológico vendo aqui do chão. Mais leões, chegamos em mais leões. Interessante. E vamos, bora, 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 bora. Olha aí que lindo. E dá pra subir aqui? Dá pra subir. Olha aí que legal. Estamos subindo dentro do recinto, passa por um túnel. E aí a gente sai do recinto. Mais leões, aqui é a área dos leões, né? Isso aqui é uma rocha já esverdeada, já é de floresta tropical. E olha que legal esse leão em cima da pedra ali, que bonito, rugindo, ó. Ficou muito linda essa animação. Bora sair na frente, bibi. Olha ali, um arranhando ali. Aqui tá bem legal de ver, hein. Há um leão negro ali também, a leoa negra, né. A variação. E vambora. Mais uma estátua aqui do leão. Cuidado aí, criançada. Esse recinto é aquele recinto meu que tá vazio. Eu tenho que botar animal aí. Ele tá só ocupando espaço. E aqui os elefantes, olha que legal, já um aqui tomando banho na banheira. Bem legal. Vamos descer aqui e vamos interagir com eles, hein? Vamos lá? Interagir. Já selecionei um, ué, não vai vir não? Vem cá, vem cá. Não vai vir não? Chega perto pra eu te lavar direito. Esse aí parece que tá vindo. Tá vindo? Não, não tá vindo. Mas olha aí, a água mesmo assim bate e marca ali, ó. Fez a trilhazinha de água. Vamos lá, selecionar animal, espaço. Pronto, agora acho que ele vem. Vocês estão difíceis, hein? Ninguém vai querer vir. Ah, agora esse aqui parece que tá vindo. É, tá vindo sim, beleza. Olha aí, ah, de perto que legal essa imagem. É uma animação muito bacana. Olha a água batendo nele, como é que marca. Exatamente, ele fica molhado onde a água toca. E ele gosta, olha lá. Ele vira de lado, olha. Ele quer ser todo molhado. Muito bacana isso. E é isso aí. Completão. Olha isso. Ele joga a água de volta na gente. Molhou.
Molhou o vidro, me molhou. Muito legal, eu achei legal essa animação. Vamos continuar nossa viagem? Então vamos subir aqui, ó. Vamos entrar no recinto dos elefantes indianos. Mais uma gruta ali. Bora, bora, bora. Pronto. Descer do carrinho. Vamos olhar aqui atrás da cachoeira. Olha só, uma visão bem legal também desse viveiro de tamanho grande. Pra ver os elefantes daqui de cima, muito legal. Mas vamos entregar os nomes, porque senão não dá tempo. A gente tem que correr com isso. Vamos procurar logo onde estão as lhamas. E vou entregar o filhote de lhama Dentão. Quem pegou foi o inscrito Agente Amarga. Então, Dentão, vamos lá. Chegamos aqui. Cadê o Dentão? Tá aqui ele. Vai virar Agente Amarga. Olha aí a lhamazinha bonitinha. Filhotinho. Agente Amarga. Nasceu filhote de chimpanzé. Mais tarde a gente vai abrir essa vaga aí. Agente Amarga. Tá aqui. Enter. Pronto. Canto inferior esquerdo ali, ó. Agente Amarga. Tá aqui você com seu filhotinho de lhama. Passeando aqui no Planalto Andino. Parabéns aí ao inscrito Agente Amarga. Esse filhote de lhama aí é seu. Está com seu nome. Agora vamos continuar as entregas, né? Vamos procurar um mini recinto de codorna chinesa. Aquele bichinho mínimo. Pequenininho. Que só cabem 3 no recinto, mas dava para caber uns 20. É o menor animal do zoológico. Difícil achar esse recinto. Acho que tá aqui. Acho que é aqui mesmo. Vamos ver. Tá aqui elas. Olha só o tamanho desse bichinho. É muito fofinho, mas imagina. Ainda bem que não tem filhote, hein? Imagina o filhote disso aí. E vamos dar o nome aí. Quem pegou o macho, que se chama Hamlet, foi a inscrita Gata Kawaii, que pediu para botar o nome de Azulão em homenagem a um passarinho que ela tinha que morreu, faleceu essa semana. Então, parabéns aí, Gata Kawaii. Você pegou essa vaga. E estamos botando em homenagem ao seu bichinho aqui o nome de Azulão no macho. Então, o seu pedido está sendo atendido e seu bichinho homenageado. Tá aqui, Azulão. Vamos ver aqui, ó. Canto inferior esquerdo lá, Azulão. Parabéns aí à inscrita Gata Kawaii. Agora vamos pegar a fêmea e vamos dar o nome de Mateusa. Pedido do inscrito Matheus Alves. Parabéns aí, Matheus Alves. A vaga é sua e o nome que você pediu, Mateusa, tá aí na fêmea de codorna chinesa. Esses bichinhos mínimos, elétricos, que fazem esse barulhinho fofinho e só sabem correr para lá e para cá. Parabéns, vocês pegaram a vaga é de vocês. Continuando aqui com as entregas, agora vamos para o pavão. Pavão, já ouviu o barulho dele. Tá aqui o casal de pavão, eles são muito lindos. Teve inscrito que disse que eles fazem aquela animação de abrir a cauda. No outro capítulo que eu mostrei eles, eu não consegui ver isso. Vamos ver se a gente dá sorte dessa vez. Quem pegou a vaga aí do pavão macho Rubem foi o inscrito André Lucas Oliveira. Ele pediu para botar o nome aí de Juscelino.
Por enquanto, nada daquela animação bacana. Vamos dar então logo o nome aí de Juscelino. Pedido do inscrito André Lucas Oliveira. Juscelino. Tá aqui. Tá aqui o macho. A animação de abrir a cauda ainda não aconteceu. Tomara que ele faça, mas ele tá repetindo sempre a mesma animação aqui, ainda não vi. E aqui vamos dar o nome da fêmea. Quem pegou a fêmea foi o inscrito Wilker Hugo. E pediu para dar o nome de Vitória. Então tá aqui o Wilker Hugo, a sua pavão fêmea Vitória. E parabéns, André Lucas Oliveira, com o seu pavão Juscelino. Então tá aqui o casal Juscelino e Vitória. Casal muito bonito, realmente é um animal fantástico, pavão. E vamos continuar. Última vaga, último nome é do rinoceronte de Sumatra. Raridade, é o filhotinho ali, ó. Tá aqui ele, sem o chifre dele. Seria bom que o chifre nunca nascesse, porque o chifre é a causa do risco de extinção desses animais, infelizmente. O homem caça eles para arrancar o chifre e vender. Que absurdo, uma coisa totalmente grotesca e sem sentido. E tá aqui o filhotinho de rinoceronte de Sumatra. Quem pegou foi o inscrito Rodrigo Barreto e pediu para botar o nome de Flora Barreto. Parabéns aí, Rodrigo Barreto, tá aí no canto inferior esquerdo escrito aí Flora Barreto, a vaga foi sua e o nome atendido. Tá aqui, filhotinho de rinoceronte de Sumatra. Vocês podem ver que eles têm essa costura aí no couro deles. Parece que são várias peças de roupa que eles estão usando. Meio que uma armadura medieval. É muito interessante esse rinoceronte. Também correndo seríssimo risco de extinção. Assim como todos os rinocerontes. Acho que não tem nenhum rinoceronte em situação tranquila. Todos eles estão correndo risco de extinção. É uma pena. Olha o tamanho do nosso zoológico, tá uma coisa gigantesca. Agora vamos botar animais novos, tá? E eu vou colocar o urso polar. Vai ser o nosso principal de hoje. Vamos tentar achar o urso. Tá na ordem alfabética. O urso tá lá pro final. Caramba, vai demorar. Urso polar é realmente um animal interessantíssimo. É o maior carnívoro terrestre do mundo. E vamos botar essa variação de urso aí. Cadê ele? Enquanto não. Cadê? Tá ali. Urso polar. Urso da Coca-Cola. Vamos ver se cabe aqui. Seria uma ótima, hein? Tundra. Cadê a tundra? Tundra. Recinto médio. Cara, é sempre assim. É sempre por pouco não cabe, ó. E aí com isso o meu zoológico tá ficando cheio de espaço morto. Por isso que tá tendo tanto muro. Porque não tem nada que caiba nesses espacinhos. Olha isso. Muito pouco, ó. Pra alguns centímetros não cabe. Aqui já cabe. Vai ter que ser por aqui mesmo. Eu vou dar uma distância maior para caber também um mini recinto. Aproveitar agora e aproveitar melhor os espaços. Tá aqui, acho que aqui tá bom. Pronto, tá aqui o viveiro dos ursos. Vamos lá.
Animais. Vamos botar o comedouro. Ah, não, botei capim. Não, vamos trocar isso, troca isso. Errei de novo. Me atrapalho sempre com os comandos. Vamos lá, trocar. Carne. Animal extremamente carnívoro. E vamos fazer melhorias. Pronto. Agora vamos botar um brinquedo aí, algo que divirta o urso polar. Construir. Cadê o urso? Urso. Aqui. Vamos escolher um. Todos os ursos gostam. Acho que esse de pedra é o que mais combina aqui, ó. Pronto, tá aqui. Já pode brincar aqui o urso. E agora vamos botar chuveiro. Vamos melhorar ele. Melhora, melhora, melhora. Pronto. E agora mais um comedouro. Um comedouro de peixes. Tá aqui, o urso gosta de peixe. Vamos botar. Então tem um de carne e um de peixe. Estão bem servidos. Melhoria, melhoria. Pronto, agora chamar os animais. A melhor parte, vamos lá. Animal. Urso polar. Tá ali o urso polar. Vamos adotar um macho aqui, o Jango. Adotado. Vamos adotar aqui a fêmea Roxy Olivia. Olivia. Adotada também. Vamos adotar um filhotinho. E eu vou abrir essa vaga. Já já eu falo para vocês, mostro ele e abro a vaga. E o urso polar. Vou pegar um macho aqui jovem. Esse aqui, ó. Xander. Já que o filhotinho é fêmea, ficou dois machos, duas fêmeas. Já já teremos filhotinhos de urso polar aqui. Pronto. Vamos olhar agora os bichinhos de pé. Tá aqui, olha que legal. É, bem feito. É diferente dos outros ursos, realmente. Não fizeram só trocar a cor. Esse aí tá com formato e rosto de urso polar. Realmente o modelo tá muito bem feito aqui, ó. Legal a beça. Olha isso. É o maior carnívoro do mundo, da Terra. Terrestre, maior carnívoro terrestre do planeta. Olha aí esse bocejo que ele deu. Muito legal. E chegou o filhotinho ali, ó. Todo serelepe. Esse aí tá preguiçoso, deitou. Vamos lá ver o filhotinho? Suzy. Então essa é uma vaga que abriu, galerinha. Vai ser a primeira vaga de hoje. É, comentem. Escrevam nos comentários do vídeo, quero que o meu nome ocupe o lugar de filhotinho de urso polar, Suzy. Se você quer ser um urso polar, pegue essa vaga. Mas não esqueça de botar o nome Suzy, hein? Olha aí ela brincando, toda serelepe. Muito fofinha. No meio da vegetação de tundra. Vamos ver a câmera animal, tirar umas print screens aqui para fazer thumbnail. Pronto. Muito agitada, né? Não para quieta, como todo filhotinho, cheio de energia. Bichinho fofinho, parece aquele ursinho da Coca-Cola. A gente tá chegando perto do Natal, já já a gente vai ver aqueles comerciais aí que tem esses ursinhos.
Opa, nasceu mais chimpanzé aí. Já temos duas vagas abertas aí de chimpanzé. Vamos lá, daqui a pouquinho eu vou abrir essas vagas oficialmente. Continuando olhando aqui o urso polar, que é a novidade, é o ponto principal de hoje. Vamos lá no chimpanzé. Tem dois filhotinhos para dar nome. Chimpanzé aqui. Tirar esse cocô primeiro. E vamos lá. Tem aqui um deitado. Tá aqui um dos filhotinhos. É o Fitz. E é macho. Então, quem quiser que seu nome venha pra cá, comente. Quero que o meu nome ocupe o lugar do filhotinho de chimpanzé Fitz. Não esquece de dar o nome, porque inclusive tem dois filhotinhos aqui nesse mesmo recinto. Então, eu só vou permitir para quem escrever certinho. Tem que dar o nome. O outro é o Marlon. Também é macho. Então são dois chimpanzés machos. Fitz e Marlon. Quero que o meu nome ocupe o lugar do filhotinho de chimpanzé Fitz. Quero que o meu nome ocupe o lugar do filhotinho de chimpanzé macho Marlon. Ok? Vamos dar uma bela olhada aqui neles. Bem fofinhos. Brincalhões para variar, como todo filhote. Pronto! Agora vamos botar uns mini recintos. Vou escolher um lugar que dê para otimizar o espaço, bem legal assim. Esses parecem ser grandes, mas não são. Eu quero botar tapir, tapir. Não, crocodilos. Tá aqui. Teve um inscrito que pediu o nome. Não conseguiu. Ele falou: se por acaso eu não conseguir, então por favor coloca crocodilo no jogo. Como eu leio comentários de todo mundo, eu posso até não responder de todo mundo, mas leio, leio. Então li o comentário de todo mundo. Esse inscrito não conseguiu pegar o nome de ninguém, mas eu vou atender o pedido dele, vou botar um crocodilo no jogo. Então sinta-se homenageado aí. Tá aqui o recinto, o mini recinto de crocodilo. Vou botar aqui, vão dar pra botar uns dois ou três. Pronto. Vou fazer as conexões. Conectar aqui, conectar aqui. E vamos adotar os animais, hein? Cadê crocodilo? Tá ali. Crocodilo de água doce. Não tem crocodilo de água salgada nesse jogo, não. Só tem o de água doce. E só tem essa espécie, porque tem crocodilo do Nilo, crocodilo de água doce australiano, crocodilo de água salgada australiano. Tem o gavial indiano. Tem o crocodilo americano. Vamos adotar aqui os animais e eu vou abrir vaga, hein? Vão ser mais duas vagas aí. Os crocodilos. Tá aqui, ó. O Gary é uma vaga. O crocodilo macho Gary, ok? Vaga aberta. Quero que o meu nome ocupe o crocodilo macho Gary. Vamos ver, tá chegando perto da fêmea, eles não são simpáticos, ó. Brutos como todo crocodilo, olha aí, ó. Nada de ternura aqui, aqui é meio agressivo o tempo todo. Eu gostaria que o crocodilo ficasse em recintos maiores, eles tinham que ocupar aqueles recintos grandes. Eu acho que não é animal para mini recinto. Mesmo porque eles atingem mais de 4 metros de comprimento, esse de água doce aí. Se for o do Nilo, que também é de água doce, esse sim passa de 6 metros. E a fêmea, galerinha, esqueci de falar. A fêmea é Alexi, ok? Também é vaga aberta. Quero que o meu nome ocupe
O lugar do crocodilo fêmea é Lexi, ok? É o Gary e a Lexi, duas vagas que abriram. Agora vamos botar aqui o tapir. O tapir é a nossa versão asiática da anta, tá? A anta é brasileira e sul-americana, tá aqui elas. Não sei nem porque aqui tem escrito tapir brasileiro, a gente só conhece como anta. Isso é erro de tradução lá, erro de quem fez o jogo. E aqui sim o tapir tem metade do corpo preto, metade do corpo branco. Vocês podem reparar que ele é semelhante à anta, é praticamente o mesmo animal. Apesar de estarem separados por milhares de quilômetros, um animal vive na Ásia, o outro na América do Sul. Mas fica nítido que eles vêm do mesmo ancestral. E na evolução não mudaram muito. Provavelmente na separação dos continentes, um foi parar pro lado de lá, o outro veio pro lado de cá. Não mudaram muito a fisionomia, continuam muito parecidos, apesar de estarem tão distantes, hein? Então tá aqui o tapir. Vamos olhar aqui o casal. Câmera animal. Um tá ali preguiçoso e o outro tá guloso. Um come, outro dorme. Esse animal tem um tamanho bem, bem considerável. Por exemplo, aqui na América do Sul, ele é o maior mamífero terrestre em tamanho. Na América do Sul não, no Brasil. No Brasil ele é o maior mamífero terrestre brasileiro. Não tem nenhum maior do que a anta. A própria onça é menor. E é isso aí. Vamos ver aqui o preguiçoso. Só quer saber de dormir, ó. Ele levanta a cabeça, dá uma olhadinha ali pro parceiro e volta a dormir. E é isso aí, galerinha. Fizemos muito por hoje. Nosso zoológico está gigante. Abriram 5 vagas. Espero que tenham gostado. Deixem seu like. Não esqueça, é muito importante pro canal. Divulguem para os seus amigos. Se inscreva no canal, você que chegou agora e está assistindo pela primeira vez. Eu vou ficando por aqui nesse episódio. Nos vemos no próximo. Um abraço. Valeu, galerinha. Fui.